Não fui eu quem achou a flecha! Quem achou a flecha azul foi ela, Tainá. Não pode! Quem atira a flecha, a pigaua, homem. Por quê? Por que Tainá não pode? Por quê? Por quê? Porque sempre foi assim. Por quê? Macaco voa. Canoa anda na areia. Céu castiga a floresta. Porque uma menina quis mudar a natureza. Ela, Tainá. Ela nem sabe atirar flecha. Tainá vai embora. Não voltar mais na aldeia.